virado para lá. Olá, eu sou o menino, futuro membro do Espumada e Voado pela segunda vez hoje. Caralho! É pá, tens calma, não? Olha, estava a esperar para o homem vai dar mais no beco. É pá, caralho! Não vai! Bora! Anda o homem! Anda rápido, morir! Ah, caralho! Só por este lado! E vem ali o homem que dá a mim com a gente! Bora! E agora para subir! Por ali! E ali vem um homem. Provavelmente. Tem muito mais vezes foder o maninho. Olha o gajo, puto. E peraí que o homem continua, caralho. O gajo vai fugir lá em cima.